Se não houver pagamento digno para a professora, não há valorização pela sociedade da profissão de professor. Então, não há como no Brasil se fazer qualidade da educação sem pagar bem o professor. E mais, ele precisa de ter formação continuada. Diálogo é fundamental no respeito a essa profissão. Por isso que eu farei da campanha para pagamento de salário dos professores uma das questões fundamentais do meu governo. Pagar bem ao professor é o grande desafio que nós temos nos próximos anos. A greve dos professores das universidades federais obteve hoje o apoio de 43 instituições. A paralisação começou na última quinta-feira. Os professores pedem reestruturação do plano de carreira e melhores condições de trabalho. Um grupo de estudantes montou acampamento no campus da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Na Universidade Federal de Uberlândia, no Triângulo Mineiro, a tarde foi de protesto. E alunos estudavam sozinhos hoje num dos prédios da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Eu concordo plenamente com o que eles estão fazendo. Claro que eu sou um aluno, queria ter aula, mas chegou a um ponto que não tem muito o que fazer. A solução encontrada foi essa. Então vamos lá, levantem o braço os estudantes que votam na proposta 1 de apoio à greve dos professores. Proposta 2, nenhum apoio à greve dos professores. Abstenções? Muito bem, então está aprovado. Educação pública de qualidade social é um dever do Estado e direito universal aos estudantes, garantia de acesso e permanência, meia entrada, moradia, transporte e assistência. Um sistema educacional nacional organizado, responsável por todos os federados, 10% do PIB destinado à educação, ação em prol de todos sem mercantilização. Formação profissional inicial, continuada, pública e presencial, tem que ser dado ao estudante, ao professor que nos enche a vista, mas não vem introduzir a tralha produtivista defendendo a democracia. Sala de aula alugada fora do campus. Isso também acontece na UFMG. Bandejão caro com ameaça de aumento de preço. Isso também acontece na UFMG. Obras que demoram muito mais tempo para serem terminadas. Obras propostas que nem sequer saíram do papel. Isso também acontece na UFMG. Troço machista e homofóbico sem uma postura e posicionamento real da reitoria. Isso também acontece na UFMG. Estudantes grávidas são convidadas a se retirar da moradia universitária. Isso também acontece na UFMG. Bolsa no valor de 360 para extensão e projeto de pesquisa, valor irrisório. Isso também acontece na UFMG. Perseguição aos estudantes. Isso também acontece na UFMG. Salas lotadas e aulas em auditório. Isso também acontece na UFMG. Equipamentos fora dos laboratórios abarrotando os corredores. Isso também acontece na UFMG. Festas e momentos de interação entre os estudantes proibidos. Isso também acontece na UFMG. Professores que ficam doentes pelo aumento de 40% na sobrecarga de trabalho. Isso também acontece na UFMG. Não adoção de uma política de cotas raciais. Isso também acontece na UFMG. Filas enormes, poucas cantinas e preços altos. Isso também acontece na UFMG. Uma empresa privada gerindo o Hospital das Clínicas, que é público, isso também acontece na UFMG. Marketing de assistência estudantil, isso acontece na UFMG. E você ainda acha que a UFMG não tem motivos para entrar em greve? Não tem motivos de educação infantil. Mas tem recurso, a casa caiu. Greve geral é federal do Brasil. UFMG, você tem. Vamos lá!
educação pública de qualidade social é um dever do Estado e direito universal aos estudantes, garantia de acesso e permanência, meia entrada, moradia, transporte e assistência, um sistema educacional nacional organizado, responsável por todos os federados, 2% do PIB, destinado à educação, ação de terrorismo, mercantilização.